importância termos uma cidade envolvida com as artes, com a cultura, sobretudo com uma área da sociedade e da vida cotidiana que eu acho que é culturalmente estarmos num patamar elevado. Não estou a falar só da música ou do teatro, estou a falar também da dança, da expressão artística, da expressão cultural. Ensinar e cultivar o gosto pelas artes nas novas gerações, acho que é a base e é um grande pilar de crescimento de uma sociedade. E hoje, graças aos frutos e ao grande investimento que foram feitos sucessivamente pelos diferentes governos que foram passando aqui na região, temos uma ilha e uma cidade culturalmente elevada e agora há que dinamizar e investir, sobretudo nas novas gerações, para não deitar a perder o grande trabalho de recuperação cultural que foi feito ao longo do tempo. Quando chegamos aqui sentimos o peso histórico e cultural de uma casa com 135 anos, por onde já passaram centenas e centenas de artistas e de grandes produções, sobretudo para quem tem a responsabilidade de gerir não só a cidade, como também a cultura da nossa cidade, sinto uma grande responsabilidade, sobretudo, em preservar aquilo que é nosso, aquilo que a história nos ofereceu, mas ao mesmo tempo sinto o peso da responsabilidade de orientá-la para um bom caminho e saber preservar, porque vai estar aqui o futuro de muitas centenas de jovens que por aqui vão passar.